Um helicóptero de turismo com 5 pessoas a bordo faz um pouso de emergência no rio Hudson, em Nova York. Todas as vítimas foram resgatadas sem ferimentos. Na aeronave havia 4 turistas e um piloto. O helicóptero possuía boias que ajudaram na flutuação. Autoridades abriram uma investigação para apurar as causas do acidente.